Mas ela esteve ontem e está aqui hoje também. Bom, eu vou pedir para que todos que estão aqui no palco, que ocupam cargos eletivos, que falem o nome, é apenas o nome, o cargo que ocupa e da cidade que representa, tá bom? É o nome, o cargo e a cidade, porque são muitos, e aí se for falar mais a gente vai perder muito tempo, tá bom, gente? Então é o nome, o cargo e a cidade que ele representa, tá bom? Bom, vou tentar que você possa. Meu nome é Vinícius, sou vereador jovem na cidade de Umbá, Minas Gerais. Obrigado. Vereador Wagner de Taboão da Serra. Vereadora Marquinhos das Artes. Vereador Jesus Ferreira de Souza, Vermelho Novo, Minas Gerais. Lourdinha, meu nome é Adoniran, sou prefeito de Pirequinho, sul de Minas Gerais. Ministro Gonçalves, vereador de Brasópolis, sul de Minas. Meu nome é Dimas, sou de Pirequinho, vereador do PT. Pessoal que está falando, por favor, dê um passo atrás e deixa quem está de trás ir para frente, por favor. Vereador Fábio de Piranguinho, sul de Minas. Vereador Zé Antônio, PT de Ademar. Adelino dos Santos, vereador Congonhas, Minas Gerais. Cleusa Belino, vereadora de Cerquinho. Vereadora Matei, São João do Meio, Minas Gerais, PT. Represento a deputada estadual do PT do Rio Grande do Sul, Marisa Formoso. Ronaldo Cassiano, vereador de Carinhaia, Bahia. Fernando Escudeiro, vice-prefeito de Birigui pelo PT. Meu nome é Andréia Testa, sou do PMDB, sou vereador em Candeias, Bahia. Sou vereador Robinho, da cidade de Cosmópolis, do Partido dos Trabalhadores. Vereador Marcílio Lemos, vice-presidente da Câmara Municipal de Carbonita, Minas Gerais, do PT, Vale do Jequitinhonha, junto nessa caminhada. Chica do PT. Isaac, Minas Gerais, sou vereador do PT na cidade de Sapucaí Mirim. Deputado